Quando vocês visualizarem esse vídeo, deixem nos comentários o que vocês estão achando, tá? Se vocês estão gostando, se as golfinhas estão bonitas, tá, gente? Não deixe de se inscrever, não. É uma das mais belas flores que eu já vi. E não deixe de se inscrever no meu canal, se inscrevam, comentem o que vocês estão achando, tá? E fica com o vídeo, tá bom?